Quatro pessoas, todos da mesma família, perderam a vida de forma trágica em um acidente na LMG 798, próximo à cidade de Uberaba, que está aqui a cerca de 100 quilômetros da nossa cidade de Uberlândia. Mais uma vez eu conto com o apoio de Paulo Vitor Gomes, por telefone, nos atualizando as informações. Paulo Vitor. Exatamente, Pimenta, mais uma vez, infelizmente, voltando aqui ao Linha Dura para falar de acidente, desta vez um acidente trágico, onde quatro pessoas da mesma família perderam a vida aí na LMG 798. Essa é a via de ligação entre Uberaba e a cidade de Nova Ponte. Uma via de ligação, uma estrada de terra. Você vê imagens aí, Pimenta, da mãe, da avó, da mãe e da criancinha que acabou perdendo a vida. O carro ficou parcialmente destruído e, de acordo com informações da Polícia Rodoviária Estadual de Uberaba, a condutora do carro, Pimenta, seguiu em direção Nova Ponte, quando ela perdeu o controle da direção, bateu em um caminhão e foi parar nessa lavoura, no meio do mato praticamente. Olha só, os bombeiros aí prestando os primeiros atendimentos. Essa é uma das vítimas que tinha, você vê pelas imagens da foto, aí, né, cedidas pelo Patos Agora, que é um site de notícias de Patos de Minas, onde essa família toda, quatro pessoas, eram de Patos de Minas, no Alto Paranaíba, e infelizmente se envolveram neste acidente na volta do carnaval. Era ontem à tarde, era por volta das 15 horas, na quarta-feira de cinzas, quando aí essas quatro pessoas perderam a vida. Reforço, lembrando que ontem nós mostramos aqui no Linha Dura que 21 pessoas perderam a vida de forma violenta nas estradas, nas rodovias federais que cortam todo o estado de Minas Gerais. E além disso, hoje no Linha Dura, nós iremos falar, além dos acidentes que aconteceram nas rodovias, também iremos trazer dados de afogamentos, onde 17 pessoas perderam a vida em represas, balneários, córregos, cachoeiras de todo o estado de Minas Gerais. Um total, né, de 803 municípios onde essas pessoas perderam a vida. Tá aí, triste notícia essa, trágica, onde quatro pessoas, reforço, da cidade de Patos de Minas perderam a vida neste acidente na LMG 798, via de ligação entre Uberaba e Nova Ponte, aqui no Triângulo Pimenta.